Primeiro agradecer ao Michel, que me telefonou e falou, você não pode deixar de estar lá. Eu arrumei um buraquinho na minha agenda, peguei o avião e vim. E estou voltando rápido. Mas essa frase, Fidel, para que não se esqueça, para que nunca mais aconteça, para nós significa muito. Anteontem fez 45 anos, 28 de novembro, que nós fomos presos. Ele vivia escondido lá com os dominicanos e eu lá nos Padre Eustáquio, ontem lá do, na casa do João, falei, aquela igreja eu conheço. E na véspera eu disse, eu vou voltar para a minha casa, estou cansado, estou fugindo. E hoje, arcebispo de Vitória me disse, era um colega meu de estudo, não vai não, rapaz, estão te procurando. Falei, procurando por quê e para quê? Mas estava muito tenso realmente o ambiente. E eu voltei para casa naquela noite, às 5h30 da manhã, nós fomos presos. E por 3 meses na cadeia, 12 dias incomunicados, torturados, que finalmente o Dom João, numa carta desse terceiro domingo, disse, com minha autoridade de bispo, baseado em depoimentos pessoais, e foi o nosso querido padre José Muniz, que hoje é meu vizinho no interior de Minas, que passou o depoimento nosso. Então, por testemunhas credíveis e verdadeiras, nós, por nossa autoridade bispo, afirmando, eles estão sendo torturados. E fizeram aquela mesma palhaçada aí de São Paulo, de fazer uma declaração na Globo, e eu deveria ser ordenado dia 21 de dezembro, e tenho gloriosamente meu convite de ordenação, com a faixa preta no dia 21, e voltei para 1º de maio do ano seguinte, a data nova no mesmo convite. Não tenho uma foto desse dia, porque a igreja estava cercada de militares. E eles foram para tirar foto de quem ia. Então, esse período muito forte para nós, que fomos esses 12 dias torturados, e eu disse, o Miguel fala do silêncio. Eu agradeço mais uma vez a ele ter me chamado para essa coisa, para essa audiência, porque são 45 anos de silêncio. E são muita gente envolvida. Nós, presos, fomos 3 padres franceses e eu, o diácono, que era chamado de filho da puta o tempo todo, não tinha nome, sabe? Esse era o meu nome, lá dentro. Que fui ameaçado várias vezes com... fuzilamento, que é das piores coisas. A tortura moral, psicológica, era pesada. Essa de fazer depoimento com o pessoal gritando e chorando do lado, que às vezes era gravação e às vezes era real, isso deixa a gente quase louco, entendeu? E ser ameaçado de fuzilamento da noite do 12 por 13, que nós estávamos, fomos tirados como bicho, eu estava de cueca naquele dia, acho que Michel, nem sei também como é que estava, e ficamos presos numa sala pequenininha, 40 pessoas, se não caberia 10 lá dentro, de costas um para o outro, e nas minhas costas estava João Batista Marisguia, que me disse, estamos fritos, estamos mortos. Eu falei, eu estou vivo e não vou morrer. Ele falou, pode ficar quieto, nós vamos morrer todo mundo. Naquele momento me chamaram, claro que estava filho da puta, aquela boca aí não pode falar, que isso aqui ninguém pode falar. Me tiraram, com os caras armados de metralhadora, todo mundo... preparado para a guerra, porque tudo fantasiado, já tudo pintado. Estava um mês de novembro, acontece muito em Belo Horizonte, um tempo frio, chuvoso, e me puseram em cima de uma mesa, com a soldadada toda em volta de metralhadora, para me ler um manifesto da TFP contra nós. E eu não queria ler, então você leu, nós te matamos. Eu lembro que eu li, nem sei o que eu li, não sei o que foi, que tu voltou para lá, foi aquela... uma coisa horrorosa, mas esse foi um dos dias, para dizer que nós vivemos isso. Até mês de fevereiro, eu tive 1 ano e meio confinado, 5 anos de processo, para ter um documento depois arquivado por falta de prova. Eu quero meu certificado de inocência. Estou na justiça, e vocês saibam, que me responderam cinicamente, tem tanta gente, só espera. Agora, recente, fresco, essa semana... tem muita gente na fila, você não é dos mais velhos. Então, respeito a pessoa que viver esse tempo. Eu não quero nada do Estado, senão um papel desse. E, para mim, isso é muito sério. Igual que nós, muitos estão calados, sofridos, que não puderam falar.
não tiveram espaço para falar. E eu poderia falar um montão de tempo, falar não, simplesmente corroborar o que o Michel disse. O que nós vivemos juntos. Quando eu escutei o título, que é o papel das igrejas, eu falo como, não estou falando como bispo, estou falando como Zé Geraldo, e graças a Deus que puseram aqui. Entendeu? Eu, cristão, consciente, era diácono, me tornei o diácono mais famoso do Brasil, porque eu recebi a carta de fora, diácono Zé Geraldo Brasil. Imagina, uma chegou da Finlândia. E, mas, um dia, honestamente, carimbada, censurada. Olha que beleza, né? Quer dizer, foi a própria polícia que mandou entregar. Carimbada, censurada. Então, olha bem, durante anos eu voltei a ser preso mais duas vezes por decreto de coisa, para tirar o meu primeiro passaporte em 72, que eu fui visitar a família do padre Michel, que não podia sair, e um dos motivos da prisão dele, que pediu o passaporte e seguraram, e foram investigar ao vivo o que estava acontecendo, e prenderam. E eu fui visitar, inclusive, essa irmã dele, desesperada e revoltada, com o irmão comunista. Eu fui ver a família, levar as notícias, e 65 dias para tirar o passaporte. Você imagina. Então, para você dizer que drama essas coisas. E quando você falou, quero falar, o dia que saiu 84, a anistia, eu fui tirar o passaporte, teoricamente se tirava com meia hora, na Polícia Federal do Rio, eu fiz, rodei a baiana, como dizendo a baiana, eu fiz um escândalo, que exigiram duas coisas, vocês nunca mais me pedem nada aqui dessa polícia. Vocês me apresentam a razão por quê. E a lei que diz, ou não aceito nenhuma exigência mais. Sorte minha que o ex-comandante, que até acabamos fazendo amigo, porque eu frequentava tanto aqui lá, disse, o que está acontecendo? Aconteceu isso. Ele tomou minhas dores, é incrível como acontecem essas coisas. Vocês vão dar o passaporte dele agora. Você imagina até isso. Dentro da própria polícia, quer dizer, já estava bem com o saco cheio, nós estávamos tudo cansados disso, entendeu? Esses foram anos muito difíceis para nós. Eu falava do perdão ali recentemente, eu levei 15 anos para perdoar. Mas perdoar dentro de mim, não é perdoar de boca, não. Para cumprimentar um soldado como gente. Para tratar eles como gente. Porque o que o Michel disse é seríssimo, o Vietcong, que nós conhecemos, eu sou pedido a vocês todos. A escola era da G2, da Polícia Militar. Um cara de uma inteligência rara, vivo como tudo, mas também ladrão como os outros. Porque levaram uma caneta minha de ouro, meus tiques de escola de motorista, já de escola, mas pô, levaram os tiques. E usaram, porque ele era o portador, entendeu? E era caro. A minha máquina de escrever, aí que o bichinho era vivo, sabe por quê? Porque faltava um pedaço do E. E quem tinha feito o manifesto dos metalúrgicos era eu. Naquela máquina, ele descobriu aquele manifesto, falta um E, eu sei que escreveu, e levou a máquina. Entendeu? E aí tem coisa interessante, levou uma enceradeira, um faqueiro. Dentro do faqueiro, cadê o... Dentro do faqueiro, está lá o meu amigo Abel, que estava sendo procurado igual a agulha no palheiro. E ele depositou, porque ele ia fugir, que não estava correndo do pessoal, deixou um faqueiro, e esse Vietcong descobriu. Levou aquilo, e numa noite, essa famosa noite, toda fazendo depoimento, ele falou assim, você está fodido aqui, ó. E mostrou o cartãozinho. Você não fala que não sabe, mas está aqui, ó. Ele deixou o faqueiro. Eu comi esse papel. Porque quando ele distraiu, eu comi o papel. Mas cheguei e engoli esse papel. E cadê o papel? Sumiu, ponto. Sumiu, mas que deu para... Olha como é que era o ambiente. Quando... Essa equipe de torturadores nossos, por força, porque o coronel Facó, que era o comandante da escola militar e que tinha esse presídio, o Facó tinha uma filha que fazia filosofia que era do nosso lado, quer dizer, era subversiva. E ele era apaixonado por aquilo. E quem consolava ele era o Dom Serafim. Eram muito amigos, atleticanos todos os dois, eu era cruzeirense. E graças a Deus até hoje, modesta parte. Então... Pois era grande qualidade minha. Aí, ele chegamos, porque o cônsul anunciou que ia nos visitar, tiraram a gente da solitária, levaram lá bonitinho, tomar banho, que nós estávamos todos sujos, nós nem tínhamos visto um ao outro. E chegou lá na hora, ele todo pomposo, falou assim, olha, vamos esperar isso assim. Eu falei, mas o senhor sabe que nós estamos sendo torturados? Ele falou assim, isso não.
dentro do meu quartel não passa isso. Eu sei tudo o que acontece aqui. Falei, não sabe o que acontece. Michel, dá um presente. Ele falou assim, então o senhor vai assinar um papel. Peguei uma folha e pus por escrito uma folha. E fulano e tal, e fez isso. E nosso depoimento foi tirado à custa de porrada. Ele tem problema de ouvido, eu também tenho até hoje. Os telefones recebidos, entendeu? Porrada lá dentro. Então, ele aí ficou branco, ficou vermelho, falou, não vai acontecer mais. Vai todo mundo para aquele quarto, junto, eu vou pôr dois guardas na frente, falei, dois recrutas, chega o coronel aqui, que eles vão obedecer. Ah, aí ele pôs e ficou de olho, ele foi o homem nesse negócio. Pôs, e quando eu falei, cara, dá um grito pro seu chefe aí, nós com medo era deles, e ele, os meninos gritaram, que era um menino mesmo, e ele foi e pôs os caras para fora. E dali que foi trocado a equipe. E quando começou a segunda equipe, eu lembro esses famosos interrogatórios, porque Michel e eu fomos interrogados um montão de tempo, Miguel em torno de 150 horas, e eu um montão mais do que ele não, mas um montão de tempo, e às vezes dei interrogatório a ela para provocar a gente. Eu fiz o meu segundo depoimento, está lá nas coisas, dizendo tudo o que eu disse antes foi tomado sobre tortura e sobre violência, e eu nego tudo o que eu disse. E virei para o coronel, e esse material que está no arquivo, não sei se você viu, tudo etiquetado. Isso foi roubado nosso. Eu falei, tem máquina de escrever, tem aparelho de máquina de retrato, caneta de ouro que ninguém nunca achou mais, meus tickets de coisa que não achou mais. Eu fiz a lista. Agora, tem uns que você nunca mais vai ver, porque eles roubaram dinheiro. Então, tinha uma boina de um dos padres, os Breton, como os bascos, usa boina. E tinha tido um assalto do Banco do Brasil em Betim, puseram a boina como testemunha, que era nós que tínhamos roubado o banco. Olha bem como é que foi isso. E comandavam 40 mil homens armados no Nordeste, né? Que o Dom Helder disse nas usinas de Cana de Açúcar de Rio Branco, que tinha uma usina desse tamanho. E o Dom Helder riu para ele e falou assim, 40 mil homens armados e o Exército não sabia disso até hoje? Eu trouxe errado nisso aí, é muita gente para estar disfarçado, né? Muita coisa. O comandante, essa é da piada do Enfio. O Enfio sabia disso, que eu era da chapa da vice-presidência, eu fui preso pela AP, que eu nunca fui, né? Mas a chapa do Gugu, que o irmão dele estava aqui ontem, o Luiz Gonzaga, que ganhou a chapa da AP, ganhou, eu era vice-presidente. E como a Gilce era cunhada do Enfio, o Enfio tomou essas dores todas nossas e começou a fazer os fradinhos dele, que deu um sucesso danado. Mas para nós não era brincadeira, não era sério, né? Então, essa coisa que nós vivemos aí nesse período, de uma maneira muito intensa, você viver um ano e meio confinado, tinha toda sexta-feira pedir bênção. Aí o Gerardo aí, você lembra quando você foi estudar na faculdade que o coronel te deu um atestado de odenidade moral? Você lembra disso? Pois é, esse é o certificado. A gente tinha atestado de odenidade moral para poder se apresentar a qualquer coisa. Eu tinha que pedir autorização para sair da cidade, tinha que pedir autorização por escrito para vir fazer depoimento aqui em Belo Horizonte, porque eu me confinaram no interior, e 5 anos depois ter um carimbo por falta de provas, né? Então, eu acho que a vida da igreja nesse momento, dividida, porque foi pega de surpresa, algumas coisas, mas dividida. E o lado apoiava mesmo, porque a igreja apoiou o golpe. E a turma, aí que para mim começou a perseguição à igreja mesmo, ao meio estudantil e à igreja. Nós éramos juntos e de lambuja, meio operário, por causa da Joque. Porque aí foi a greve despertou, nós estávamos participando, nós fizemos 12 mil panfletos quando você não podia comprar mais de 100 folhas. Agora você imagina que monte de obra que deu. E que todos os mimeógrafos eram registrados. Você sabia onde, aí ia para Santa Teresa, não sei para onde, ia para lá, e tocar aquilo na mão não era mole. Então, foi uma participação muito grande, e eu digo, não é contar historinha, não, é um povão envolvido nisso. Para poder fazer 12 mil para frente, tinha que ter muita gente envolvida, muita gente que acreditava na igreja viva. Não se mencionou muito as comunidades de base que estavam gerando aí, porque como a Joque estava acabando, o esquema era o mesmo. Do ver, julgar e agir, que o pessoal estava tentando ressuscitar uma imagem que cresceu tanto. Nós fomos presos, olha bem, em 68, foi a conferência de Medellín, que o Euclides Figueiredo Filho, irmão do João Batista,
me perguntou quem é essa senhora que tanto fala nela, a Medellín. E essa senhora, a ironia da história, ele foi nomeado adjunto militar em Medellín. Acho que é para aprender a lição, né? Agora que ironia. Então, quem era essa senhora? E que passávamos parte do nosso... Era parte divertida, porque tinha que divertir, né? Parte dos inquéritos era, como você falou ali, do feitito, confessar para dizer coisas que sabiam e que não tinha nem importância. Não tinha nem importância. O cara está perguntando lá, quem é a professora Lígia? Eu era presidente do DCE. Eu era vice-presidente do DCE. Era presidente do DA da minha escola. Era aluno dela. Não ia conhecer o professor? Porque o princípio era negar. Não, conheço. E como é que ela é? Eu falei, ah, tem um joelho feio para desgraçar. Você não deixa ser descarado, não vê com o Tiago olha para perna de mulher. Eu falei, mas é o joelho feio, fazer o quê? O pior é que isso morria aí. Você está entendendo? Ele queria saber outra coisa. Mas é tão primário, que em vez de levar o troço a sério, essa pergunta, ele levou a sério a minha resposta. Quer dizer, aí morria. E uma parte do Michel, que sabe disso, foi eu que indico o quarto dele, foi realmente, eu queria saber onde ele era, eu já estava preso. Vai nós dois juntos. Mas é. A boa parte do nosso depoimento, sobretudo do Michel, foi calcado, como a gente era seguido. Ele foi para a Tiga fazer um negócio, mas tinha gente que acompanhava o Miguel. Entendeu? É, que foi lá pedir esmola, pedir ajuda, porque estava morrendo de fome, estava com a perna machucada, era guerrilheiro lá em Patinga, ficava fechado na coisa, aquele troço todo. O Michel deu, acho que, 10 ou 20 reais, né, cruzeiro na época, a caixinha de primeiro socorro Johnson, que era francesa, ao detalhe, e acolheu e deu comida. O Michel apoiava a guerrilha, porque ele passou todos os relatórios, que já tinha pronto, entendeu? Apoiava a guerrilha, pagava, dava dinheiro e remédios recebidos da China e da Europa, porque em cima da mesa tinha uma revista da embaixada chinesa. Olha que detalhe de coisa. E era isso que era feito, todo o interrogatório, horas e horas. Quando nós vimos que o esquema era do Medellín e era desse interrogatório, nós deitamos e rolamos, nós não respondemos mais nada, porque nós sabíamos o que era. Mas que brincadeira, nós presos. Então, esse eu teria muita coisa. Mas, primeiro, a solidariedade com o meu irmão, que nós vivemos tempos isolados, mas também juntos, passar dias e dias juntos lá naquela prisão, que calor horroroso, não é nada bom, numa pressão psicológica de todos os lados, fora depois, porque a igreja, embora solidária no primeiro momento, foi proclamado santo quase, herói, nos esqueceu em parte tremendamente. E só um detalhezinho, Dom Lucas Moreira Neves, presidente da Comissão dos Bispos, Dom Luciano Mendes, secretário da CNBB, esse santo que deve mencioná-lo mais de uma vez, foi almoçar comigo em Roma, que eu trabalhava lá, e me disse, ô, meu irmão, você tinha que estar com a gente lá, rapaz, dá uma força para a gente, você tem uma história muito rica. Aí deu uma gargalhada e falou assim, essa turminha de 68 para chegar a bispo, só depois de muito tempo e morrer uma parte aí. E realmente, 10 anos depois da morte do Dom Lucas, eu fui nomeado bispo.